Unimos infraestrutura com tecnologia. Reunimos alunos socialmente comprometidos e ambientalmente corretos que se preparam a cada dia para novos desafios. Aliamos o ensino, a pesquisa e a extensão para o desenvolvimento. Contribuímos com as ciências e valorizamos a arte. Respeitamos valores éticos e temos compromisso com a educação de qualidade. Sejam bem-vindos à Unicerrado. Fundada no ano de 1988, a Unicerrado tem formado grandes profissionais e empresários nos seus mais de 29 anos, numa excelente localidade para a educação universitária. Contamos com 14 carreiras nas modalidades presencial e semipresencial. Contamos ainda com um campus de agronomia, uma clínica de fisioterapia, um escritório de práticas jurídicas, uma empresa júnior, um centro de extensão em línguas, um núcleo infantil e possuímos uma massa docente de alto nível acadêmico, dentre doutores, mestres, especialistas e grandes profissionais atuantes que fazem de suas formações profissionais a melhor experiência na entrega da teoria e prática aos estudantes da Unicerrado. Contamos com uma excelente estrutura física, com laboratório de informática, biblioteca, auditórios e laboratórios especializados para formar profissionais competitivos. Acreditamos que cada gesto forma quem somos. O que somos definirá nossas atitudes atuais, o entorno de nossas vidas e, claro, quem somos definirá ainda a magnífica forma do futuro. Afinal, o futuro nada mais é do que as nossas expectativas do presente. Acreditamos que somos muito mais do que gestos. Somos futuros engenheiros, ousados, fortes. Somos química, física, palco, matrizes, receitas e diagnósticos, toque, músculos, enterro, fôlego. Somos palavras, gestos, ação, pesquisa, gestão, bilíngues, viajantes, intensos e incansáveis, produtores, grandiosos, minuciosos. Somos aplausos, somos desafios, formas e fórmulas. Somos, enfim, a chave da construção de um mundo melhor. Aqui nascem novos olhares, novas condutas, novos talentos, humanização em nossas mãos. Portanto, este é o trabalho de quem acredita no futuro. No futuro bem próximo, povoado por quem estava aqui. E mais do que isso, todos juntos. Afinal, somos juntos. Somos Unicerrado. Olá, muito boa tarde a todos os professores, docentes do Unicerrado, professores também dos colégios de Goiatuba e região. Os professores do Colégio Oséias Borges Guimarães, do Colégio Arcalino Fernandes Evangelista, do Colégio da Polícia Militar de Goiatuba, do Colégio Antares, também todos os professores que nos acompanham, muito boa tarde, sejam bem-vindos à nossa live de abertura da segunda jornada pedagógica 2020, segundo semestre, no Unicerrado. E é com muito orgulho que eu convido nesse momento, para fazer uso da palavra e abertura oficial, nosso magnífico reitor, professor Gilmar Vieira Rezende. Queridos colegas e colaboradores do Unicerrado, professores convidados de outras escolas do nosso município,
professor Dr. Ricardo Fragelli, nosso palestrante do dia de hoje. Muito boa tarde a todos vocês. Eu gostaria de, nesse primeiro momento, de agradecer a Deus, porque é Ele que nos traz aqui neste momento. É Ele que nos dá força para que a gente possa, né, buscar todo, passar por todo esse processo que nós estamos passando. Em segundo, eu queria agradecer a vocês, nossos queridos professores, que se mantiveram competentes às suas atribuições no último semestre que se encerrou. Fechamos um ciclo cheio de desafios e aprendizados, iniciaremos outro bem mais forte. Estamos aqui nos preparando para entregar um ensino remoto de qualidade aos nossos alunos. Temos que oferecer a nossa contribuição da melhor forma possível para que esse aluno possa participar dessa mudança, recebendo um ensino de qualidade, onde a gente possa fazer com que ele entenda o seu próprio protagonismo e também as responsabilidades éticas que ele tem em relação ao conhecimento. O isolamento social, que há 5 meses foi implantado, mudou radicalmente as nossas vidas e as nossas rotinas. Eu estava aqui agora assistindo esse vídeo inicial da nossa instituição. Vocês não sabem a falta que faz vocês aqui nesses corredores, a falta que faz os nossos alunos dentro dessa instituição. Me parece que a gente está sem vida, mas logo, logo retornaremos a essa rotina. Tudo isso foi muito rápido, mas fechamos o semestre com a certeza de que todos os pontos positivos e negativos foram levantados e estamos analisando com cuidado para que possamos corrigir as falhas cometidas. E esta é a nossa proposta dessa semana pedagógica, para que a gente possa suprir todas aquelas falhas que nós não tivemos tempo de corrigir durante o primeiro semestre. Espero que possamos aproveitar da melhor forma possível essa semana, essa segunda jornada pedagógica, onde abordaremos em nossa programação palestras e temas envolvidos ao ensino remoto, para a participação de cada docente no manuseio das plataformas e ferramentas adicionais para metodologias ativas de ensino e da transformação na aprendizagem colaborativa. Foi isso que nós fizemos durante todo o mês de julho. Estivemos reunidos todos os dias, preparando aquilo que nós precisaríamos para apresentar aos nossos alunos como mudança para recebê-los nesse segundo semestre. O Conselho Universitário se reuniu, definiu que as aulas não presenciais estarão indo até 31 de dezembro. É lógico que, se houver alguma mudança epidemiológica, nós retornaremos, né, a rediscutir essa definição. Mas, a princípio, as nossas atividades vão até 31 de dezembro não presenciais. Então, eu espero que essa seja uma semana bastante produtiva, que vocês aproveitem para tirar todas as dúvidas referentes à condução letiva desse semestre, e ao longo desta semana nós teremos outras oportunidades para estarmos conversando também com a reitoria. Então, eu desejo a todos uma excelente jornada e volto a palavra ao Messias. Muito obrigado, professor Gilmar. E nesse momento, nós estamos todos ansiosos para iniciar a palestra e nós já contamos aqui com o professor Ricardo Fragelli, já vou chamar em instantes, e gostaria, por mais uma vez, de agradecer a todo mundo que está comentando aí no chat do YouTube, que está colocando as suas impressões, as suas expectativas em relação a essa semana, a esse início de semestre, essa jornada que a gente inicia. E agora, eu gostaria de convidar com muito orgulho, com muita honra também, o professor Dr. Ricardo Fragelli, engenheiro mecânico, mestre em engenharia mecânica e doutor em ciências mecânicas pela Universidade de Brasília.
é professora adjunto da UNB, dos cursos de engenharia da faculdade UNB Gama, do mestrado profissional em matemática e do programa de pós-graduação em designer, onde orienta trabalhos na área de design educacional. Por meio de suas pesquisas em novos métodos, técnicas e tecnologias para a educação, recebeu 11 prêmios nacionais, instituições como MEC, CAPES, Associação Brasileira de Educação à Distância, ABED, Santander Universidades, e suas metodologias ativas e colaborativas são reconhecidas nacionalmente e utilizadas por milhares de professores em todos os níveis educacionais em todo o país. Então é com muito orgulho, com muita honra que eu convido aqui agora o professor Ricardo Fragelli. Bem-vindo, professor. Olá, Messias, tudo bem? Olá, professor Gilmar, todos os colegas aí de Goiatuba e região. É um prazer aqui estar com vocês, depois de muito tempo, era para a gente estar junto já desde o ano, do ano passado, né? Então é um prazer aqui estar com vocês e eu tenho certeza que será uma tarde excelente para todos nós nesse compartilhamento de experiências, né? Estou acompanhando também aqui ao chat. Por favor, pessoal, coloquem aí no chat de onde vocês estão falando para a gente saber da onde que, qual é o nosso cenário, qual é o nosso contexto, né? E é claro que será um prazer compartilhar algumas de nossas experiências em educação, Messias. É isso aí, então. Professor, nós vamos nos assentar por enquanto para que você tenha todo esse espaço para você aí. E a gente, no final, vamos fazer uma interação bem legal, tenho certeza. Então, eu convido também as pessoas no chat a colocarem seus comentários, as suas perguntas, e a gente vai exibindo aqui aos poucos e vamos apresentar muitas respostas para elas no final, com o professor Fragelli respondendo. Messias, só uma coisa, espera, não vai embora ainda não, espera aí, não vai embora ainda não. Eu quero saber o seguinte, ao final, nós teríamos que ter uma forma de conversar melhor com esse professor. Tem como, ao longo dessa palestra, ele enviar mensagens de incentivo nesse cenário pandêmico que estamos vivendo? Você tem algum link aí para compartilhar que as pessoas possam enviar mensagens de incentivo? Mande agora ou não? Pode ser agora? Sim, professor. Exatamente. Eu vou já postar agora no chat um link para que as pessoas possam enviar um formulário colocando apenas o nome, o telefone e a resposta a uma pergunta. Que, na verdade, professor, podemos falar já? Podemos falar qualquer pergunta? Por favor. A pergunta, na verdade, é para que você coloque uma mensagem de apoio a todos os professores nesse momento que a gente passa, nesse momento difícil que a gente está enfrentando. Então, a gente queria uma mensagem de otimismo, de esperança, uma mensagem para esses professores. Você vai colocar, mais uma vez, o seu nome, o telefone e essa mensagem. E no final da palestra, o professor Ricardo vai entrar em contato com alguém que vai ser analisado todas essas respostas pela equipe do DIAP e as melhores respostas, possivelmente, o professor Fragelli vai estar ligando para vocês ao vivo aqui para que a gente possa saber quem vai ser os vencedores de alguns brindes que a gente vai disponibilizar aqui hoje, professor. É isso. Então, na verdade, nós faremos ao vivo aqui um esforço conjunto de todos esses professores para mandar mensagens para nós mesmos, né, para os nossos pares, para que nós nos empenhemos mais nesse momento tão difícil que é a pandemia, no confinamento, não é isso? Então, excelente, coloque lá, Messias, deixe comigo que agora segue que eu vou compartilhar uma experiência que eu creio que vai ser interessante. É um prazer estar aqui com todas vocês, com todos vocês. E o que eu trago, na verdade, é um desafio. Esse desafio tem um nome e o nome é Cálculo 1. Independente da área de cada uma e de cada um de vocês, inclusive estudantes que estejam nos ouvindo agora, eu gostaria que vocês se imaginassem sendo professores de uma disciplina que se chama Cálculo 1. Essa disciplina é ministrada geralmente no primeiro semestre dos cursos de engenharia e de exatas e que é caracterizada por terem turmas numerosas e heterogêneas. Na Universidade de Brasília, nós temos turmas, auditórios cheios de primeiro semestre, com 80, 90 estudantes
Eu já tive a oportunidade de visitar muitas instituições do país e sempre são turmas cheias, com 40, 50, até 80, 90 estudantes. Eu faço parte de um campus avançado da Universidade de Brasília, onde nós só temos engenharias. E lá, as nossas turmas têm 135 estudantes. Mas existe uma frase que diz que nenhuma boa ação fica sem punição. Nossas turmas tinham um engajamento muito alto, então eu gostaria de mostrar o primeiro e real desafio para a nossa reflexão na tarde de hoje. Foi uma época onde eu tinha uma turma com 250 estudantes. Qual é o desafio? Como que nós poderíamos fazer para que a primeira pessoa do auditório e a última tivessem o mesmo nível de interesse, de motivação pela matéria e que não fosse simplesmente uma aprendizagem mecânica, que é facilmente esquecida, mas, para além disso, uma aprendizagem significativa, abrangente e duradoura? Olha que interessante, buscando na internet algumas imagens de turmas motivadoras, eu encontrei uma que não está nada engajada. Essa aqui é uma turma que não é raro encontrarmos turmas assim nas nossas faculdades, nas nossas universidades, que são escolas, onde as pessoas não estão engajadas. Como que nós podemos sair de uma situação dessa para uma situação de engajamento? Lembrando que o engajamento não é tudo, mas é importante na educação. Mas ele é o primeiro passo de uma grande jornada. Vamos começar então pelo engajamento. As nossas turmas geralmente tem um engajamento muito alto e nós seguimos o curso da aprendizagem ativa e colaborativa. Algumas dessas metodologias tiveram maior destaque nacional e é elas que eu trago para compartilhar com vocês na tarde de hoje. O tema aqui é pensar no ensino remoto, nesse ambiente que nós estamos vivendo. Mas para pensarmos nesse ambiente, nós temos que dar um passo atrás. Pensarmos o que nós fazíamos de interessante no ensino presencial que pode ser utilizado no ensino remoto. Não que você possa utilizar a mesma prática, mas as melhores práticas podem ser utilizadas a depender de uma reflexão sobre esse novo contexto. Então, vamos seguir adiante. Por que se chamava Rei da Derivada? Cerca de 10 anos antes de entrar na Universidade de Brasília, eu fui professor de uma instituição particular e dava aula todos os dias, de 8 da manhã às 11 da noite, e era o professor mais animado do planeta. Um dia, alguém da coordenação teve uma ideia interessante. Vamos formar uma turma só com alunos reprovados. E tinha que ter sido reprovado pelo menos 3 vezes na matéria. E é claro que a metodologia não podia ser a mesma. Por que que se chama Rei da Derivada? Porque nessa turma nós só tínhamos meninos. A primeira menina só apareceu na quinta turma e ela foi a Rainha da Derivada. Hoje nós chamamos de Rei e Rainha da Derivada. Como outros professores começaram a fazer o Rei e Rainha, pensando em uma metodologia que pudesse ser aplicada em diversos contextos, hoje nós chamamos apenas de Rei e Rainha. Existe o Rei e Rainha da anatomia, da ergonomia, do direito penal. Mas eu vou explicar como que funciona essa metodologia. Aqui nós temos uma sala de aula presencial tradicional. E muitos professores aplicam essa mesma metodologia tradicional no ensino remoto. Isso, vamos ver se é adequado. Vocês acham que isso é ruim? É claro que não, isso é fantástico. Qual de nós ousaria não querer estar em uma aula com o mestre Yoda? Só que no Rei e Rainha da Derivada, nós temos uma oportunidade. Os alunos é que vão ao quadro trabalhar de maneira colaborativa e nós gamificamos essa experiência. A primeira dupla que resolve corretamente ganha 3 pontos, a segunda dupla ganha 1 ponto e a cada resolução novas duplas são formadas de forma que todos joguem com todos. Ao final, nós temos o Rei ou a Rainha da Derivada. Mas o objetivo aqui é esse. Quando um professor vai ao quadro, dificilmente o aluno tem a oportunidade do aprendizado pelo erro. Quando os alunos vão ao quadro, eles erram e erram de formas distintas e eles aprendem com os erros e acertos do próprio grupo.
Atualmente, nós fazemos essa atividade em um shopping center. O shopping center mandou construir 36 quadros, aqui em Brasília, chama JK Shopping. E participam muitos alunos, centenas de alunos, vêm professores de vários locais do país que aprendem a realizar essa atividade e depois aplicam em suas disciplinas, em seus contextos, desde a educação básica até o ensino superior. Quando é que surgiu esse evento? Era uma atividade que nós fazíamos em sala de aula, nessa turma pequena que tinha cerca de 20 estudantes. Só que quando nós fazíamos essa atividade, a turma que tinha 20 passava a ter 40, 50 estudantes, pessoas começavam a entrar na sala de aula, pessoas que nós nunca tínhamos visto na vida, elas entravam porque queriam entender por que aquelas pessoas se divertiam fazendo aquelas contas mirabolantes. E pelo apelo desses estudantes de outras turmas, de outras matérias, de outros cursos, essa atividade se transformou em um evento. Isso foi em 2007. Como eu disse, atualmente vários professores fazem, mas olha que bonito isso aqui. Isso aqui é uma imagem, as pessoas passam durante, entre esses quadros, durante essa atividade. Por que que se transformou em um evento, em um shopping? Porque eu queria que mais pessoas, mais professores tivessem contato com essa metodologia e que pudessem aplicar na história, geografia, química, medicina, fisioterapia, mostrando como é simples e como é prazeroso a aprendizagem. Verifique, faça uma analogia com aquele auditório, com as pessoas desanimadas. Aquele auditório cinza e esse shopping, esse outro ambiente de aprendizagem. Mas o que eu trago para compartilhar com vocês, é claro que não é apenas uma técnica, eu gostaria de compartilhar uma visão sobre educação. Verifique a primeira situação e a segunda. O que muda da primeira situação para a segunda? Na primeira situação, o professor domina o quadro. E não é um dominar qualquer. É um dominar de ter plena consciência de tudo o que acontecerá em sua sala de aula. Um professor experiente, ele sabe as perguntas que serão feitas e quando serão feitas. E quase sempre as provoca. Na segunda situação, não. Se foi criado um ambiente verdadeiramente colaborativo, surgirão colaboradores improváveis e o professor não saberá o próximo segundo de sua própria aula. Eu vou mostrar isso na prática. Certa vez nós levamos alguns quadros em uma escola pública aqui do Distrito Federal e convidamos alguns estudantes para participar do Rei e Rainha da Derivada com conteúdos de educação básica. Em menos de 5 minutos, o que nós tínhamos em volta era esse ambiente, essa multidão interessada em ciência. Como que nós poderemos identificar as pessoas que querem colaborar? Olha que interessante, essa imagem é de um projeto que nós desenvolvemos há um tempo atrás, nessa mesma escola, durou 3 anos, chamado Rainhas da Derivada no Ensino Médio. As meninas estudavam pela manhã e no contraturno, uma vez por semana, elas voltavam à escola para participar dessa atividade, que segue a mesma metodologia que eu expliquei anteriormente. Acontece que, lembra aquela frase? Aquela frase dizia: nenhuma boa ação fica sem punição. Eu vou mudar essa frase, que não é minha, para uma perspectiva que eu considero mais adequada. Nenhuma boa ação fica sem uma nova oportunidade. Nós estávamos realizando Raiz da Derivada, só que essa atividade acontecia no contraturno e à tarde, nesta escola, acontecia o ensino fundamental. E aí, busque na sua memória. Qual é o momento mais sublime do ensino fundamental? Eu vou olhar no chat aqui se vocês estão respondendo. Coloque aí no chat qual é o momento mais sublime quando você era criança, não pensando como professor, do ensino fundamental. Vou verificar se vocês estão respondendo aqui.
Isso, o recreio. E a nossa atividade coincidia com o recreio das crianças. Nós estávamos lá resolvendo questões, fazendo essa metodologia, que é o Rainhas da Derivada, e de repente olhamos para a porta e de repente tem uma criança de cerca de 7 anos de idade, que ela parou o momento mais sublime para assistir uma aula de ensino médio. A gente olhou para a criança e falou: tá doida? Como é que ela para o momento mais sublime para assistir uma aula de ensino médio? Não faz sentido. O que que vocês fariam? O que que nós fizemos? Nada. Nós fizemos mais duas questões e fomos olhar para ver se a criança tinha ido embora. E eram 7 crianças. E elas começavam a gritar para as outras: oh, vem para cá, vem para cá, vem ver isso aqui, o pessoal está estudando aqui. Acontece, meus amigos, que a colaboração prescinde de convites. Se você criou um ambiente colaborativo, surgirão colaboradores improváveis. Então, sem serem convidadas, essas crianças entraram e entravam todas as semanas nessa sala de aula. Em algum momento, a aula ficou mais interessante que o recreio. Em algum momento, a aula ficou mais divertida que o recreio. Em algum momento, os alunos exigiram que o recreio também fosse aula. E se nós tivermos a sensibilidade para ouvir esses novos colaboradores improváveis, certamente estaremos indo muito além do conteúdo. Martin Luther King tinha um sonho onde cada ser humano fosse julgado não pela sua cor, mas pelo valor do seu caráter. Esse é um sonho belíssimo. Mas eu não acredito que seja um sonho para nós, professores. Nós deveríamos ser pontes para novos sonhos, de forma que uma criança, independente de sua cor, independente do seu gênero, uma criança da periferia, pudesse ter um sonho do tamanho de sua curiosidade. Então, essa primeira metodologia que eu trago para compartilhar com vocês, ela traz essa mensagem: que a colaboração prescinde de convites, seja no ensino presencial, seja no ensino remoto. Depois nós veremos como fazer isso no ensino remoto. Mas trazer consigo essa experiência. Outra atividade que nós temos um zelo muito especial se chama Sumaê. Se você colocar na internet esse mesmo nome, Sumaê, com acento, você vai ver muitas pessoas no país, muitos professores aplicando. E é muito simples, eu tenho certeza que vocês conseguem já aplicar nesse semestre aí com suas turmas e será um momento inesquecível para todos os envolvidos. Vou explicar como que funciona o Sumaê. O Sumaê é um jogo de perguntas e respostas onde nós temos três pontos principais. O primeiro deles são vídeos criativos com perguntas sobre uma determinada temática. Então você identifica uma temática, independente de qual seja, é claro que vai ser da sua disciplina, né? Identifica aquela temática e peça vídeos criativos dos seus estudantes com alguma pergunta sobre aquela temática. Então, quem propõe as questões que serão resolvidas na sala de aula não é o professor, são os estudantes e o fazem por meio de vídeos criativos. O segundo ponto importante é uma mesa de especialistas sobre aquela temática. Da mesma forma que nós temos estilos de aprendizagem distintos, nós temos estilos de ensinagem distintos. E esse é um dos pontos que os nossos alunos colocam como um dos mais relevantes. E o terceiro ponto importante: todos vão com chapéus. Nós evoluímos isso para fantasias também, mas todos vão com chapéus. A mesa de professores, todo mundo vai com chapéu. Por quê? Porque quebra o clima da sala de aula tradicional. No virtual é impressionante o Sumaê, aproxima as pessoas, é um momento de liberdade, de criatividade, e caracteriza essa atividade.
Então, se você colocar Sumaré na internet, você vai ver vários professores aplicando, dando entrevistas dos Sumaré que fizeram, tem artigos científicos, tem dissertações de mestrado, você coloca e vai, tanto na educação básica quanto no ensino superior, tá? Você coloca e vai ver que tem essa característica de todos utilizarem chapéus, e é um momento interessante. Nos últimos 5 ou 6 anos, nós saímos da nossa sala de aula e as nossas aulas são em um cinema, em um shopping center aqui de Brasília, uma sala do Cinemark para 300 pessoas. Nesse, especialmente, nós abrimos para visitas técnicas de professores, apareceram 50 professores, foi em 5 dias esgotaram as vagas para professores, e é um ambiente muito criativo, muito gostoso de se aprender. Ele funciona com esse fluxo aí. Nós temos a seleção desses vídeos, nós chamamos de vídeo-pergunta, nós passamos um determinado vídeo, depois os alunos têm um tempo para resolver essa questão. Depois dessa resolução, que pode ser em qualquer área, né, um dos especialistas diz, não, essa aí eu que resolvo. Isso é belíssimo. Você pode convidar professores que não estão mais no contexto de sala de aula ou profissionais da área, né, para interagir com seus estudantes. Então ele fala, não, essa aí eu vou responder. E resolve do jeito dele. Isso é muito precioso. Porque tem professores que são felizes, dinâmicos, articulados e são fantásticos. Tem professores que são serenos e magnéticos. Nós aprendemos com as diferentes didáticas. Então, passa-se um vídeo, pergunta, os alunos resolvem num tempo determinado, depois um dos especialistas resolve aquela questão, propõe uma possível chave de solução, coloca critérios para correção. Quem acertou isso ganha um ponto, quem acertou isso ganha um ponto, e depois abre-se para debates. Então alguém vai falar, e quem resolveu utilizando essa outra técnica? Quem abordou esse problema de outra maneira, com outros autores, e aí surge um novo ponto de ancoragem, a aprendizagem se torna mais abrangente, mais robusta. Esse ciclo se segue no tempo que você tiver disponível para essa atividade. Existem sumaiês de 50 minutos. O nosso é de 4 horas. E outras instituições, por exemplo, teve uma instituição aqui em Brasília, que foi o Colégio Galois, ele fez durante das 7 da noite até a 30h, uma revisão do Enem, com base no Sumaré, foi belíssimo. Tive a oportunidade de ser convidado para participar. Depois nós escolhemos melhores chapéus, melhores vídeos, tem um desafio final entre os maiores pontuadores nesse caminho, né? E é um ambiente muito gostoso, não é de competição, nós escolhemos de maneira bem criativa e... Enfim, tem um canal aqui embaixo, tá vendo ali, ó? Fantasticalizando é um canal que nós desenvolvemos no YouTube aí recentemente para explicar essas metodologias, como você pode fazer passo a passo. Nós já fizemos o Sumaré Online há muitos anos atrás, nós já fizemos muito antes da pandemia. Foi um curso que nós oferecemos para professores, eu convidei 2 professores ao final desse curso, porque é claro que nós fizemos um Sumaré Online, os professores mandam essas fotos com chapéus, é muito, muito divertido. Aqui alguns dos melhores chapéus, ali embaixo está o professor Luciano, da Unicesumar, que já fez mais de 12 Sumaés online depois dessa atividade. E nós já fizemos também alguns, e por favor, verifiquem essa oportunidade, que eu tenho certeza que trazer a criatividade para a sala de aula é um momento importante. E aí, isso nos traz em um contexto interessante. Isso foi em 2012. Nós tínhamos pessoas satisfeitas. Os nossos alunos, satisfeitíssimos. A fila de espera dessa matéria era de 100 pessoas. Então, as pessoas satisfeitas, felizes. Nós, professores, satisfeitos. As pessoas que colaboravam nessas atividades extra-classe, como, por exemplo, o Rei Rainha da Derivada, o Sumaré. Alguém perguntou no chat por que derivada? Porque derivada é uma das matérias que nós aprendemos no ensino superior, na área de exatas, né? Mas existe o Rei Rainha da equilibração dos sistemas lineares, o Rei Rainha do processo cavitário, o pessoal de odonto faz.
mas o nosso caso era dessa matéria chamada derivadas. E aí nós tínhamos esse contexto de pessoas satisfeitas. Mas vendo um filme no final de 2012, eu descobri que estava tudo péssimo. Esse filme se chama Operação Presente. É um filme onde... Coloque aí no chat, eu vou ver se vocês já assistiram. Já assisti, coloca aí. É um filme onde o Papai Noel entrega presente para todas as crianças do planeta. Ele esquece apenas uma. Aí o elfo chega para o Papai Noel e diz: Papai Noel, você esqueceu uma criança. Ele diz: Eu? Eu não esqueci criança nenhuma. Percentualmente, isso é igual a 0,00000003%. Aí o elfo volta a perguntar: Papai Noel, uma criança não importa? Meus amigos, uma criança não importa? Tente repetir isso mentalmente, sem interrogação. Uma criança não importa. Uma pessoa não importa. Eu não conseguia mais conviver com essa questão na minha mente. Será que nós estávamos nos preocupando percentualmente com esses estudantes ou com cada um deles como seres humanos? Para vocês entenderem o contexto onde surgiu essa metodologia, por isso que eu tomei a liberdade de apresentá-la com essa matéria chamada Cálculo 1, porque foi nela que nasceu todas essas metodologias, mas que elas podem e são aplicadas em diversos cenários. Mas nessa matéria em particular, nós temos um índice de reprovação médio no nosso país de 50%, e nós, professores, alunos e gestores, passamos a considerar esse índice normal. Eu não acredito que seja um índice normal. Como que eu fiz na primeira aplicação? Eu pedi para cada aluno olhar para a pessoa que estava ao seu lado. Depois de algum tempo, eu disse o seguinte: um dos dois vai reprovar. E esperei para ver a reação. Depois de um tempo, eu expliquei. Naquele momento, não haveria nenhuma reprovação. Por que que tem um alto índice de reprovação? Porque quando eu disse um dos dois vai reprovar, provavelmente ele pensou: esse cara tá lascado. Porque nós aprendemos durante toda a nossa história de vida, a história escolar, a nos defender. Eu vou tirar essa melhor nota, eu vou me sair bem nessa prova, eu vou passar no vestibular, eu vou conseguir esse estágio, eu vou conseguir essa bolsa de estudos, eu vou conseguir o melhor projeto, o melhor trabalho. E é esse eu que me sufoca. Por isso tem um alto índice de reprovação. Eu vou explicar por que que não terá nenhuma reprovação agora. Olha que interessante, nós éramos 250 estudantes, mais cerca de 50 pessoas que nos auxiliavam nas diversas atividades, pessoas voluntárias, monitores, professores, formávamos 300. 250 estudantes, mais 50 pessoas, formávamos 300. Vocês conhecem a história dos 300 soldados espartanos? Era um grupo de soldados que ganhavam de batalhões com dezenas de milhares. Um dia um cidadão espartano, que é esse aí, na imagem, ele chega para o rei e fala: Leônidas, eu quero entrar para o grupo dos 300, eu treinei isso a minha vida inteira. Aí o rei diz: que coisa boa, então faça um ataque. Ele pega uma lança e faz um ataque. O rei diz: esplêndido. Agora levanta esse escudo. Ele tenta levantar o escudo, mas não consegue. Esse cidadão tem uma corcunda monstruosa. Tenta levantar, eu não consigo, levanta, eu não consigo. Então você não vai poder fazer parte do 300. Por que não? Porque nós formamos uma unidade impenetrável, porque um soldado espartano não se defende. Ele defende o soldado que está ao seu lado. E foi assim que nasceu
essa metodologia que nós insistimos em chamar de 300 por conta dessas duas inspirações, por conta dessa colaboração, dessa defesa do outro, dos soldados espartanos, mas principalmente porque nós éramos 300 pessoas. Nesse semestre eu garanto que não haverá nenhuma reprovação, porque você não vai se defender. Você vai defender a pessoa que está ao seu lado. Aqui uma explicação breve de como que funciona o 300. Primeiro momento é a construção de um grupo potencialmente colaborativo. Os grupos em sala de aula geralmente são formados por afinidade. E é natural que se formem grupos por afinidade, seja na escola, seja na família mesmo, nos ambientes e aglomeração de professores, por exemplo. E esses grupos são formados e é natural. O que não é natural é que isso aconteça sempre em sala de aula, porque algumas pessoas não se sentem com afinidade com as demais e para elas a escola se torna insuportável, porque elas se tornam isoladas em um ambiente social. Tem uma história, eu vou quebrar o nosso roteiro aqui, mas tem uma história muito interessante, uma propaganda, acho que da BIC. Eles chamam as. Não, desculpa. É de uma TV dinamarquesa. Eles colocam vários quadrados desenhados no chão. E de repente chamam os motociclistas. Vêm todos os motociclistas para um canto. Todos iguais, ou colete de couro, ou jaqueta de couro. Mal encarado. Se tiver algum motociclista ouvindo aí, não é pessoal, mas assim, cara de pessoa com decisão, pessoa. Enfim, motociclistas. Motociclistas, né? Uma gangue de motociclistas. Aí depois vem um outro grupo de nerds. Aí vem todos os nerds, são iguais a gente. Camisa polo, óculos, vem todo mundo pensando uma teoria. Aí de repente vem as donas de casa, pessoas amorosas. Você vê que é uma pessoa amorosa. Todo mundo igual. Aí depois vem os executivos, terno escuro, gravata fina, falando no celular, resolvendo. E aí você percebe os grupos sendo formados, grupos que são iguais. São iguais. As pessoas são, têm afinidade, claro, são iguais. De repente, o investigador coloca lá na frente um novo quadrado que não tem ninguém. E escreve assim: palhaço da turma. Quem se considerava o palhaço da turma na época de escola, venha para esse quadrado. O primeiro a se mover foi o motociclista. E ele move. Na hora que ele se move, ele já dá um sorrisinho de lado assim. E você vê que ele era o palhaço da turma. De repente vai uma feminista, vai um nerd, vai um executivo e forma um novo grupo. De pessoas totalmente diferentes, mas totalmente iguais novamente. Elas se descobrem com novas afinidades. De repente, ele coloca um novo quadrado e fala assim: quem se sente sozinho? Aí vai uma pessoa daqui, e forma um novo grupo. De repente, ele coloca lá: quem considera a família acima de tudo? Aí vai uma pessoa daqui, outra daqui, e forma um novo grupo. Na sala de aula, nós temos grupos sendo formados, como se fossem ilhas. Mas existem pessoas que não se sentem, não se apercebem com afinidade com os demais, principalmente os introspectivos, mas não só eles, mas principalmente. E se sentir isolado é muito ruim. Segundo Abraham Lincoln, não há obstáculo mais angustiante do que se caminhar de mãos dadas com a solidão, sem ombros que se apoiam. Sem olhos que se olham, sem mãos que se tocam. Para essas pessoas, a faculdade, a escola perde muito da sua graça. Então nós não podemos deixar essas pessoas isoladas. Com 300, eu garanto para vocês, não haverá aluno isolado na sua sala de aula, seja presencial, seja online. Então, primeira coisa que nós fazemos é construir grupos
potencialmente colaborativos, com base em uma avaliação de aprendizagem. Essa avaliação não é uma avaliação diagnóstica necessariamente. Nós geralmente utilizamos a primeira avaliação, ou qualquer uma delas, durante a disciplina. Então, independente do que você acredite sobre educação, você terá uma avaliação de aprendizagem, que pode ser uma prova, pode ser trabalho, pode ser teste, pode ser Kahoot, pode ser design de projetos, portfólio, enfim. Você vai ter uma avaliação de aprendizagem. Depois dessa avaliação, aí nós aplicamos o 300. Primeira etapa, construir grupos potencialmente colaborativos. Como que nós fazemos? Nós pegamos a nota e ordenamos da maior para a menor. Quem faz por competências, habilidades e atitudes também é possível aplicar essa mesma estrutura, tá? Então, vou explicar de maneira mais fácil, com alguma avaliação que tenha um resultado numérico. Você põe da maior para a menor nota. E depois você define a quantidade de grupos. Nós formamos grupos geralmente com 5 ou 6 integrantes. Depois nós fazemos quantos grupos que vão dar? 15. Nós enumeramos de 1 a 15. As 15 primeiras pessoas serão os líderes de grupo. De 1 a 15, depois de 15 a 1. Depois de 15 a 1, sempre de 15 a 1, até formar todos os grupos de baixo para cima. Assim você terá grupos potencialmente colaborativos. Você vai definir na segunda etapa ajudantes e ajudados. Ajudantes são as pessoas que tiraram acima de uma determinada nota. E ajudados, aqueles que tiraram abaixo de uma determinada nota. Esse nome, ajudantes e ajudados, não fica muito bem empregado, porque quando nós nos reunimos, um grupo se reúne, somos todos ajudantes e ajudados. Isso tem que ficar claro na cabeça desses estudantes, mas nós conseguimos trabalhar com essas definições porque fica mais claro o que se espera de cada um deles. Principalmente porque os ajudantes e ajudados terão metas individuais e coletivas que são distintas. Agora acontece algo interessante. Os ajudados poderão fazer novamente aquela avaliação de aprendizagem. Só que para isso eles têm que cumprir metas. E são muitas metas. São listas de exercício, provas antigas, são encontros com esse grupo, pelo menos 2 encontros presenciais de pelo menos 2 horas, no nosso caso online, 2 encontros por meio de Google Meet, Skype, com pelo menos 1 hora ou 3 encontros de 1 hora. E o objetivo é que eles interajam e que se ajudem na resolução dessas metas. Essas metas geralmente são de 10 dias. Então, depois de 10 dias, nós chegamos na etapa 4. Os ajudados vão fazer novamente aquela avaliação. É claro que não é a mesma, mas é uma nova avaliação sobre a mesma matriz de conhecimentos, no mesmo molde da anterior, mas uma nova avaliação. E aí, só os ajudados, só aqueles que tiveram baixo rendimento na avaliação. E em geral, esse em geral é mais que 95% dos casos, eles melhoram e melhoram muito as notas. Só que não resgatam apenas a nota, ele resgata a sua autoestima, o seu gosto pela matéria. Os alunos ajudantes, eles são proibidos de fazer essa nova avaliação, isso é fundamental. Foi isso o que eles aprenderam durante toda a vida. Eu vou me defender, eu quero fazer essa prova novamente. Eu não. Nós somos professores e sabemos há milênios que uma das melhores formas de aprender é ensinando. E nós nem sempre utilizamos isso para os nossos próprios estudantes. Os alunos que eram bons se tornam excelentes ao ensinar outras pessoas, ajudá-las. Eles constroem esquemas mentais diferenciados. Eles se tornam excelentes. Os nossos alunos que tinham baixo rendimento se tornam excepcionais, porque eles aprendem a superar um obstáculo que parecia intransponível com a ajuda de alguém que até pouco tempo atrás era um estranho na sala de aula. Então, para esses alunos ajudados, nós temos uma nova avaliação. Para os alunos ajudantes, nós aplicamos uma avaliação do nível de ajuda. É uma escala em 360 graus, você aplica no ajudante e no ajudado a mesma avaliação. O quanto que tal pessoa te ajudou no entendimento dessa matéria ao longo desse prazo. Aí ele classifica de 1 até 5. 1 não ajudou nada, 2 razoavelmente, até 5 ajudou muito. E aí, o ajudante também faz uma autoavaliação do quanto que ele acredita ter ajudado.
com base nessa dimensão do nível de ajuda e o quanto o ajudado melhorou no seu rendimento, nós também fazemos uma melhora na avaliação inicial desse estudante. Mas não é simplesmente aplicar, ó, ganhou meio ponto, ganhou um ponto. Não, tem uma lógica que tem a ver com essas duas dimensões e também a ideia de que ele está crescendo no nível cognitivo, no entendimento daquela determinada matriz de conhecimentos. Na etapa 5, nós finalizamos, então, analisando essas duas avaliações feitas pelo ajudado e analisando os ajudantes, como que eles estavam antes e agora, como que eles cresceram. Como que nós fazemos isso sem aplicar uma nova avaliação neles, mas aplicando em quem os ajudou. Então, aplicamos essa avaliação que já foi feita no ajudado e fazemos a avaliação do nível de ajuda. Nós acreditamos que o 300 possa ser um caminho profícuo para sair desse cenário que nós vemos de isolamento, reprovações, para um ambiente com maior aprendizado significativo e maior integração. Uma vez, nós tínhamos um aluno que tinha um transtorno de espectro autista e ele ficava sentado num cantinho, ninguém conversava com ele, às vezes você percebia que ele tentava se comunicar de alguma forma, mas não durava mais de 5 segundos, era bom dia, no máximo. E aí acontece que esse aluno, ele foi líder de um dos grupos. Depois de uma semana e meia, as pessoas vinham agradecê-lo e falar: obrigado, aquela sua dica, aquela sua sugestão mudou minha vida, estou aprendendo muito mais. E para essas pessoas, isso faz muita diferença, para todos nós. Nós melhoramos de 50% para 85% o índice de aprovação nessa disciplina. Mas o objetivo não é a aprovação. O objetivo educacional é formar um cidadão que olhe para a pessoa que está ao seu lado. Uma pessoa que ela pense além de si mesma. Em um momento como esse, pandêmico, ela não simplesmente olhe para si falando eu não estou no grupo de risco e não pensar naquele que está. Tem um pensamento muito interessante que eu acho que cabe nesse momento, que é o seguinte: eu não era judeu. Quando se voltaram contra os judeus, eu não era judeu e nada fiz. Quando se voltaram contra os negros, eu não era negro e nada fiz. Quando se voltaram contra os homossexuais, eu não era homossexual e nada fiz. Quando se voltaram contra as mulheres, eu não era mulher e nada fiz. E agora que se voltaram contra mim, não há ninguém para me defender. É muito triste, né, pensar somente em nós mesmos. Olha que bonito, nós temos muitos depoimentos. É valoroso ajudar quem está ao seu lado, vê-lo crescer e pensar que você contribuiu positivamente para a vida de alguém. E é valoroso ser ajudado. Tem um pensamento, tem um depoimento, nós temos centenas de depoimentos. Se você quiser procurar, aí depois tem o meu livro do Método 300. Tem a consolidação das 25 mil perguntas que eu recebi nos últimos 5 anos em 10 questões mais gerais, mas tem um depoimento muito bonito que é assim: eu não gostei de ficar em um grupo que eu não tinha afinidade. Isso é natural, isso é normal, é esperado que algumas pessoas tenham essa dificuldade, isso faz parte inclusive do aprendizado. Só que mais adiante no curso ela coloca assim, essa mesma pessoa: eu aprendi admirar os estranhos da turma. Então, esses grupos são potencialmente colaborativos, as metas fazem com que eles consigam encontrar uma auto-organização, um engajamento próprio, e o resultado é belíssimo, né? Aqui, um resultado muito bonito também, em um dos estudantes, ele tirou 10 em uma prova, perguntei para ele se ele ia participar, né, ativamente do 300, ele falou, claro que vou. Só que no olhar dele, ele dizia assim, por que você está fazendo essa pergunta? Eu não estou aqui por conta da nota. Esse aluno coloca, na minha perspectiva, né, na minha experiência, foi incrível, porque eu descobri que adoro ensinar, adoro ajudar os outros. Olha que bonito, ele coloca ensinar e ajudar
como sinônimos, é o que nós fazemos, nós professores. Carl Rogers nos ensina que nós nascemos homens, mas precisamos aprender a sermos humanos. Esse aluno coloca que foi excelente, foi como reaprender a aprender uma dívida de gratidão. E outros professores, outros estudantes do país começaram a aplicar o 300, mais de 1000 professores nesse exato momento aplicam para milhares de alunos, com resultados próximos aos nossos e com resultados qualitativos iguais a esse. Olha que bonito, aqui é uma estudante do curso de odontologia da PUC Paraná, e a professora Michele, ela aplicou o 300 e me mandou essa carta, né? No final a gente faz uma avaliação, ela fez e mandou para mim, mostrando que, no caso dela, o 300 não foi um método de recuperação. Para ela, particularmente, foi um método de superação. Por quê? Porque a cada avaliação, os grupos são construídos. Quem era ajudante pode ser ajudado e vice-versa, só que no outro, novos grupos são formados. Então, as pessoas conhecem outras pessoas da sala, elas têm mais contato com a diversidade e crescem em meio a essa diversidade. Então, você coloca o pobre com o rico, o preto com o branco, o preto e branco com o colorido. Você coloca o extrema direita com a extrema esquerda. Essas pessoas, elas aprendem de forma conjunta, a serem melhores pessoas, não só entender aquela matéria. É claro que elas vão aprender muito mais. Tem outro depoimento, vou falar rapidamente para vocês, que é muito impactante para mim, que é assim. Na primeira prova eu tirei 2. Na prova do 300 eu tirei 7. Mas eu aprendi a estudar. 70% dos nossos alunos colocam, eu aprendi a estudar. Por quê? Porque se aprende a estudar ao longo da sua história. Você pode até pensar que sabe estudar, mas talvez você não conheça, por exemplo, um V epistemológico de Goethe. Eu apresento para você, isso faz muito mais sentido do que eu estava estudando anteriormente. Você coloca mapas mentais, nós aprendemos com a nossa história, os nossos contatos com os nossos professores, com os nossos amigos, mas quando você coloca essa diversidade junta, eles trocam informações muito interessantes, muito ricas. Vou continuar o depoimento. Tirei 7, mas eu aprendi a estudar. Na segunda prova, eu tirei 8 e fui um dos ajudantes do meu grupo. Uma das pessoas que eu ajudei melhorou 2000% e ela veio me agradecer, me abraçando. A sensação que eu tive foi simplesmente indescritível. Fecha aspas. Então, é claro que nós estamos interessados numa melhora de aprendizagem, mas não só uma aprendizagem cognitiva, mas de competências intra e interpessoais. E aí, vocês percebem que estava tudo péssimo ainda? Uma pessoa não importa? Nós tínhamos 15% de reprovados. E aquilo ficava martelando na minha cabeça, dia e noite. Uma pessoa não importa? E aí eu percebi uma coisa interessante. Nós temos turmas grandes, aplicamos há muito tempo essas metodologias e fomos analisar os resultados. Eu descobri algo fascinante, ao mesmo tempo bom e terrível. Eu descobri que na primeira aplicação do 300, se o estudante ele não tira uma nota próxima à aprovação, ele tem mais que 95% de chance de reprovar. Então eles vão reprovar, eu sei qual é o grupo que vai reprovar. Então, um semestre posterior àquele, daquela foto, daqueles resultados que eu te mostrei, eu tinha uma turma com 135 alunos e 12 alunos estavam nessa condição. Eles tinham mais que 95% de chance de reprovar. No final da aula, eu convidei-os para frente, né? Conversei com eles, apenas com eles, e falei, vocês se encontram num perfil que nós analisamos centenas de dados. Vocês se encontram em um determinado perfil onde vocês têm mais que 95% de chance de reprovar, então vocês vão reprovar. Só que nesse momento, eu tinha 20 alunos voluntários do meu lado e falei, nós estamos mudando essa estatística agora.
Esses alunos tinham encontros com metodologias ativas de manhã, de tarde, de noite, pelo WhatsApp, a todo momento. São alunos que já ouviram coisas absurdas dos pais. Nós já escaneamos toda a história desses estudantes. Já ouviram dos pais: por que que você está estudando? Não, você não tem competência. Você tem que estar aqui do meu lado, me ajudando. Seja na empresa, no trabalho, não importa. Ouvir dos próprios professores: você nunca entrará numa faculdade. E por algum motivo que a estatística não explica, esses alunos acessam o ensino superior. E nós ouvimos, de forma não rara, notas péssimas. Muitas das vezes, esses estudantes foram do contexto familiar, isolados. Quando eu falo do Papai Noel falando 0,00, eu falo pausadamente, porque eu escuto notas 0, 0, 0. Por isso que eu me emociono quando eu falo esses algarismos. São pessoas que estão quase acostumadas ao fracasso, muitas delas. Depois de 3 semanas e meia, 8 dos 12 piores em rendimento estavam entre os 20 melhores da turma. Então não me digam que 50% é algo normal. 50% de reprovação é algo normal, porque não é. Esses alunos se tornaram líderes de grupo. E muitos deles atualmente são monitores da minha matéria. Nós melhoramos de 50% para 95% o índice de aprovação nessa disciplina. E muitos professores do país têm resultados próximos aos nossos, inclusive no ensino remoto. Mas o objetivo aqui é não falar de números, é falar de pessoas. Essas pessoas, elas se encontram e mandam fotos para nós. E essas pessoas dizem: eu nunca pensei em conversar com essa pessoa. Aqui nós também fazemos esses encontros remotos já há bastante tempo com os nossos estudantes. Alguns desses encontros eram remotos. Acontece que esses alunos começaram a mandar fotos mais divertidas dos encontros, né? Mais divertidas, mais interessantes. Aqui a Capela Sistina, você vê que são fotos de um grupo novo de pessoas que não se apercebiam com afinidade e agora se aperceberam, se descobriram na diversidade com pontos em comum. Aqui é o grupo 4. Eu queria deixar minha última mensagem para vocês. É uma frase que eu trazia no meu bolso pedagógico durante muito tempo da minha carreira, tanto de estudante quanto de professor. É uma frase muito forte, muito bonita, mas perigosa. A frase diz o seguinte: a águia não caça moscas. Eu acreditava que nosso objetivo, enquanto professores, era de dar asa aos nossos alunos, que eles fossem águias e que voassem alto e que não fossem atrás de objetivos pequenos. Porque a águia não caça moscas. Eu descobri que esse pensamento é errado. Esse pensamento é, no mínimo, incompleto. Vitor Hugo nos lembra o seguinte: a águia voa, mas o rouxinol canta. A águia domina o espaço, o rouxinol conquista a alma. Então não formemos, então não sejamos apenas águias, mas águias que cantam, que os nossos alunos voem alto realmente, mas que tenham a humanidade para entender a importância dos problemas pequenos, que eles sejam os protagonistas de novas proezas, que dominem a ciência, dominem com propriedade, com profundidade, mas que dominem com arte, com paixão e com solidariedade. Muito obrigado. Então, professor. Messias, obrigado. Obrigado por estar comigo aqui. Você me dá só mais um segundo, mas eu gostaria que você continuasse comigo, porque está faltando só um passo. Porque
Agora que nós compartilhamos o que nós fazemos de melhor, né, o que nós percebemos ao longo dessa nossa jornada de fazer metodologias, refletir sobre as mesmas, como que nós podemos transportar isso aqui para o ensino remoto? Algumas sugestões são simples, né? Primeira coisa é, da mesma forma que nós mostramos que existem algumas dessas metodologias que podem causar engajamento, aqui eu selecionei 10 metodologias, elas estão nesse canal do YouTube, eu explico cada uma delas para vocês. As últimas quatro são nascidas das nossas atividades, a maior parte aqui da Universidade de Brasília, né? O Rei e Rainha, o EIT, o Sumaí e o 300. Aqui eu falei de três, né? O Rei da Derivada, o Rei e Rainha, o Sumaí e o 300. Mas quando você pensa no ensino remoto, Messias, você tem que pensar em dois ambientes, tá? O primeiro é o ambiente do estudo. O que acontece fora das vistas do professor? Primeira parte é onde que esse estudante irá buscar esse conhecimento além das informações síncronas, das aulas síncronas. Então você tem que pensar em um ambiente. Aí tem o Google Classroom, Moodle, qualquer plataforma. Eu não sei qual plataforma vocês utilizam aí. É o Moodle ou não? Agora nós estamos partindo para o Google Classroom e toda a plataforma do Ah. Google for Education. Excelente, então tem um G Suite aí, né? E aí, uma coisa muito interessante é você utilizar algumas ferramentas que o estudante possa ter contato direto com o professor com facilidade. Aqui eu coloquei o WhatsApp, mas para professores que não queiram mostrar, né, o seu telefone, etc., querem, enfim, querem respirar um pouco, você sabe que é muito intenso, você está fazendo parte de um curso comigo aí que é. Assim, é tempo todo, né? Mensagens, etc. Você pode utilizar o Telegram. E aí, uma coisa interessante é como que esse estudante pode compartilhar para o restante da turma os seus próprios achados, né? As suas próprias descobertas. Aí eu sugiro algumas outras ferramentas, pode também utilizar Google Drive, igual você já tem, ou Dropbox, mas um formato muito interessante se chama Trello, que você pode utilizar como ambiente de estudo. O outro momento é na aula síncrona. Nessa aula ao vivo, como é que você vai utilizar essas metodologias? Algumas delas você tem que utilizar realmente ferramentas de interatividade. E aí tem várias interessantes, né? Tem Kahoot, tem o Socrative, ou você pode utilizar pelo G Suite mesmo, né, o Messias? Dependendo da Sim. forma que você vai utilizar, elementos que motivem o engajamento, né? Provoquem esse estudante. Aí tem algumas outras informações que eu vou deixar melhor explicado nesse nosso canal do YouTube. Então, todos os meus contatos para quem quiser me seguir, quem quiser falar comigo, os professores, os estudantes que quiserem saber dessas novidades. O que nós fazemos aqui em geral é aberto para a comunidade, para vocês visitarem, para vocês principalmente colaborarem, porque nós precisamos desses colaboradores, tá? Então, Messias, obrigado, foi um prazer estar com vocês. E tem mais, não tem? Tem perguntas aí? Tem. As pessoas mandaram mensagens para nós enquanto nós estávamos aqui? Mandaram sim, professor. Recebemos muitas mensagens realmente lindas, interessantes mesmo. E foi até difícil demais selecionar só três dessas mensagens aqui, professor. Não sei se a gente vai ter tempo para interagir com todas essas pessoas, mas eu já te encaminhei aí pelo menos três selecionadas aí, professor. Você pode dar uma olhada. Eu queria dizer que a gente teve muitos depoimentos interessantes aí no chat, muita gente achou emocionante, achou tocante, né? Esse momento em que a gente para refletir sobre essa questão, né, de uma educação mais humana, de uma educação que realmente se preocupa com o ensino, né, se preocupa com se ele está acontecendo de fato ou não. E é fantástico a gente ver todas as pessoas que se sentem sensibilizadas com isso, e o chat, como a gente diz hoje em dia, bombou, né, com tanta gente gostando muito desse momento. Acho que esse momento foi oportuno, incrível e nos faz bem, principalmente diante dessas adversidades que a gente vive agora, nesse momento pandêmico, principalmente, né? E eu queria pedir também agora para as pessoas que nos assistem ainda que a gente poderia colocar no chat agora algumas perguntas. Talvez a gente não tenha tempo para tantas, mas nós vamos selecionar algumas perguntas, né, professor? Para que, se tiver alguma dúvida que queira perguntar para o professor Ricardo Fragelli, pode ir colocando no chat, que a gente vai estar selecionando algumas e a gente vai estar passando aqui para que ele possa responder, né? E eu queria também, professor,
te pedir, eu não sei se você prefere responder as perguntas primeiro ou se você prefere já ligar para uma dessas pessoas. É o que eu prefiro, tá? Se eu puxar de professor, parece que eu sou seu pai. Tá certo. Eu me sinto até honrado com essa permissão, Fragelli. É mais simples, né? E a gente, principalmente, eu acho que é a terceira vez que eu escuto essa sua palestra, né? Esse momento em que você aborda principalmente essa questão, assim, que nos faz refletir sobre isso. E eu queria te dizer também, tá? Que todas as vezes eu também me emociono. É incrível como eu vi que, como eu me tornei um professor melhor e como eu sei que eu tenho que melhorar muito ainda a partir das experiências que a gente escuta, que a gente ouve, que a gente olha nelas como uma referência, né, para que a gente possa estar melhorando como profissional. Né? E você tem muita culpa nisso tudo. Que vale para todos nós, eu acho. Que é o seguinte, na minha última aula, é uma aula, assim, é muito emocionante, porque minha última de cálculo, tá? Para ficar claro. A minha última aula de cálculo, os alunos chegam e tem uma mesa centralizada e os alunos fazem como se fossem ondas, assim, em volta, com as carteiras. E aí eu coloco uma taça e essa taça, ela tá vazia. É uma taça que eu roubei aqui de casa, talvez. Não sei se Thaís tá vendo a gente aqui. Mas eu fui, peguei essa taça e falei assim, se você coloca assim, ela vira um elipsoide. Eu falei, poxa, isso aqui meus alunos conseguem calcular. Apesar de eu não ensinar, eles sabem calcular. E aí, eu levo para... Eu medi lá as dimensões, né, e levo para lá. E coloco essa tacinha e falo assim, não, fica comigo. O que você fugiu aqui? A gente falando de isolamento, você pode... Fugir não. Falando que não pode deixar sozinho, você... Desculpa, Ricardo. Sem problemas. E aí, eu falo o seguinte, essa é bem estranha. Eu coloco a tacinha e falo que naquele dia, ó, hoje nós vamos calcular a quantidade de água que cabe nessa tacinha. Só que nós não sabemos calcular, não. E eu não vou ensinar a calcular. E vocês vão calcular. Só que essa aula só vai acontecer se alguém colocar R$100 debaixo da tacinha. E aí, eles... Só vai acontecer se acontecer se alguém colocar R$100 debaixo da tacinha. E nós vamos fazer um acordo. O acordo é o seguinte. Se a quantidade de água ele não chegar ao topo da taça... Então, os R$100 é meu. Agora, se ultrapassar a taça e molhar o dinheiro, então os R$100 é meu também. Agora, se ele calcular exatamente e ficar na borda, perfeitamente na borda da taça, então os R$100 volta para quem é o dono. Entendeu? Ele está apostando no futuro dele. Ele está apostando em mim. Ele acredita que eu o ajudei a ser uma pessoa melhor, a calcular aquilo. E aí, por incrível que pareça, Messias, sempre tem alguém que fala, eu aposto aí, eu coloco R$100. Primeiro que é uma coisa interessante, né? Quando eu era estudante, eu não tinha nem 15. Aí ele tem uma nota de R$100, coloca lá. Aí, por exemplo, há 2 semestres atrás, alguém colocou e o povo fica impressionado, alguém colocou R$100, né? E aí, outra pessoa falou, professor, eu também quero apostar R$100 aí. Você entendeu que ele está apostando somente no fato dele ter sido um excelente aluno? Dele colocar, poxa, meu professor, eu confio nele, eu confio no meu grupo. E aí eles apostam. E aí chega no final, nós calculamos perfeitamente, pelo menos a todos até hoje, né? Se tem algum aluno meu atual que ainda nós não fizemos errar no futuro, mas isso não aconteceu até hoje. Depois eu tenho uma fala para os meus estudantes, que é um agradecimento pelo semestre. E aí eu gostaria de falar qual é esse agradecimento, porque eu acho que tem muito a ver com o que você disse. Eu digo para eles assim, as aulas, as nossas manhãs de segunda, quarta e sexta-feira, eu espero que tenham sido tão prazerosas para vocês quanto foi para mim, e que vocês tenham podido aprender um pouco de cálculo 1 sem nenhum trauma, que tenha sido divertido, que tenha sido interessante.
E esse é o melhor professor que eu consigo ser por enquanto. Então, é mais ou menos isso aí que você disse da nossa humildade em saber que ainda tem muito o que caminhar, mas que nós já Isso. chegamos até aqui, né? Tem uma frase que você já disse algumas vezes, né, que você se refere a ela, eu gosto muito também, da Cora Coralina, né? Você sabe muito bem qual que é, eu tenho certeza, né? Mas ela também exemplifica muito isso, né? E não sei se você pode repetir ela para todo mundo agora, eu acho que é interessante, né? Ela diz exatamente isso, a gente ainda tem um longo caminho para percorrer, né? Cora, a Cora, ela tem um. Não sei se você sabe da história da Cora Coralina, mas a Cora Coralina tem uma história belíssima, né? Que ela só foi publicada depois de idosa. E quem ajudou ela a Sim. publicar foi um do. Não sei se foi Mário de Andrade ou foi Drummond, acho que foi Carlos Drummond. Drummond. Carlos Drummond de Andrade. Foi Drummond que ajudou, né? E Drummond, Sim. ele foi a pessoa que me despertou para a literatura que não era uma literatura de ciências, né? E o que a Cora diz, eu peguei aqui, eu estava olhando o nosso curso, porque eu não gostaria de deixar só um pedaço, né? Mas eu gostaria de utilizar as mesmas palavras que ela, mas ela diz que é que tem mais chão nos meus olhos do que cansaço nas minhas pernas, mais esperança Isso. nos meus passos do que tristeza nos meus ombros. Mais estrada no meu coração do que medo na minha cabeça. Agora é bem interessante, eu gosto Incrível. dos textos dela, né, da escrita dela, porque ela nos mostra que nós estamos sempre dispostos a nos reinventar, né? Se em determinado momento você quer escolher uma determinada área, que vá em frente, mas se você quiser ser professor, tenha certeza que vai ser uma aventura muito especial, porque ser professor nos eterniza. Nós não sabemos ao certo onde cessa a influência de um professor. Tem muitas perguntas aqui interessantes. Ó. O Reginaldo está Isso. falando: ser professor é ser escolhido por um ser divino. Verdade. Sim. Darcy Ribeiro Professor. também, a Nádia está falando. Ah, Darcy Ribeiro é o furacão, né? Onde ele chegava, Sim. ele movimentava o Ricardo, mundo. Diga. eu vou deixar você em destaque agora e vou selecionando algumas perguntas para você responder. E logo em seguida a gente faz aquela questão do telefonema para as pessoas, pode ser? Ok. Pode ser. Então, ótimo. Você vai apresentar as questões para mim ou eu vou escolhendo aqui? Enquanto você não manda, eu vou escolher. Ah, fiz estudo sobre Cora. O método 300 pode ser aplicado na educação básica? O método apresenta alguma especificidade em relação ao ensino fundamental? Sim. Ô, Silvana, eu gostaria de dizer. Poxa, nesse cômodo, não sei se tem livros do 300. Mas procure aí no método 300, tem uma parte lá sobre o ensino fundamental, tem educação básica, tem dissertações de mestrado também de professores que aplicaram na educação básica. A especificidade maior é que quando nós trabalhamos no ensino superior, estamos falando com adultos e os encontros são feitos fora das vistas do professor. Não significa que tenha que ser sempre assim, mas nós, em geral, fazemos isso, né? Nós falamos quais são as metas, o que que eles têm que cumprir e qual é o tempo. E eles se reúnem, eles descobrem aonde que eles querem, em qual momento que eles querem reunir, nós só damos o prazo. No ensino fundamental tem, e no ensino médio também, mas principalmente no fundamental, tem uma condição interessante que os encontros não podem ser feitos em qualquer momento, né? E não podem ser feitos fora da orientação do professor. Então, a sugestão é que o próprio professor incorpore na sua metodologia de sala de aula, que seja presencial ou não, mas no, nos momentos que deveriam ser momentos síncronos, que sejam roteirizados por meio de metas do 300. Então você constrói os grupos do 300 na sua própria na próxima aula, antes de uma aula e outra, durante
no intervalo entre uma aula e outra, você coloca metas para serem cumpridas em casa. Então, se é uma aula sobre produção textual, por exemplo, então as pessoas que saíram muito bem, você pode falar, ó, sua meta é essa aqui, vocês têm que fazer isso. As pessoas que não foram tão bem, você fala, ó, você tem que, por exemplo, encontrar reportagens, fragmentos, um parágrafo, uma página na internet que seja sobre um determinado assunto. Aí eles levam para a aula, para o roteiro da aula. E aí agora os grupos estão reunidos. Os grupos estão reunidos. Vão pensar presencialmente. O grupo está reunido presencialmente. Agora, o que vocês têm que fazer? Primeiro passo, nesse período agora, sei lá, 15 minutos, vocês vão compartilhar o que vocês encontraram e vão fazer determinada coisa. Tem que ter um determinado passo, né? Tem que ter uma forma de medir isso. Ou pelo menos deles entenderem que aquele passo, aquela etapa foi cumprida. Quando você faz isso online, é sensacional. Geralmente eu construo esses grupos do WhatsApp, aí coloco os alunos. Você está no grupo 1, grupo 2, grupo 3, grupo 4. Aí, durante a aula, eles vão lá para o Google Meet ou Skype, o que for. A gente coloca o início da aula, todo mundo junto, e de repente, agora vocês vão se reunir. Eles fazem uma videochamada, pega o telefone, faz uma videochamada e eles discutem sobre um determinado assunto. É muito interessante, principalmente no ensino remoto, porque é muito melhor do que o aluno. A gente sabe de alunos, estava conversando com uma. Foi numa reunião com a secretária de educação e ela disse que um aluno daqui do DF, ele gravou ele mesmo balançando a cabeça e colocou para o professor, porque o professor disse que tinha que ter sempre a câmera ligada e ele ficou durante a aula toda e ele fazendo outra coisa. Quando você coloca essas atividades que realmente engajam, são interessantes, são atividades para o aprendizado, não tenha dúvida que os estudantes vão participar. Nós fazemos isso há muitos anos e sempre funciona. Então, a especificidade maior é essa, que os estudantes são do ensino fundamental. O ensino precisa ser divertido para quem aprende, Reginaldo. Esse divertido, ele é muito amplo, né? Parece aquelas perguntas que faziam para Cristo, qualquer coisa que você responder, você está mal. Mas, então, precisa ser divertido, precisa ser interessante. E tem que ser provocador para quem aprende, sim. No meu caso, ela. Eu vou ter que me arriscar. Tem que ser divertida. Que mais? Mandem mais perguntas. Ó. O professor tem que ser o despertador do interesse do aluno, a Patrícia está falando. Interessante. Eu vou responder o da Patrícia e volto aqui para falar o da Leila, tá? Mas a Patrícia disse uma afirmação que o professor tem que ser o despertador do interesse do aluno. Me pegou nessa, viu, Patrícia? Mas eu gostei. A questão é a seguinte: o professor, ele pode ser um exemplo de motivação, né? Quando você dá aula sobre o que você adora, quando você tem paixão realmente, você, de certa forma, contagia as outras pessoas. Minha mãe me ensinou, quando era pequeno, que um professor que não transborda tem alunos vazios. Então, o professor tem essa vontade, realmente, essa possibilidade de motivar muitas pessoas. Mas a automotivação também é importante, né? Quando o estudante se descobre como o que que ele quer fazer da vida. Por que que aquilo é interessante? Quando ele percebe conexões daquilo que ele está estudando com as suas próprias histórias de vida. Então, isso é motivador. Então, nem sempre a motivação tem que vir do professor, mas pode ser que ele ajude a potencializar alguma motivação, sim. A Leila está perguntando como elaborar a dinâmica do 300 para o ensino remoto. Tranquilíssimo! Mesmo esquema, faça o. Aí depende. É fácil, mas depende de qual cenário, tá? Mas vamos colocar o caso mais geral. Como é que eu farei na minha turma agora que a UNB está voltando para as atividades, né? Remotas. Então, 17 de agosto, nós vamos iniciar agora um novo semestre. Como que eu farei? Os alunos realmente vão fazer uma avaliação de aprendizagem, além das diversas que nós vamos utilizar, mas uma avaliação de aprendizagem com base naquela avaliação. Nós vamos formar os grupos, eles vão ter que se reunir
num prazo de 10 dias. Essas reuniões têm que ser por meio do Google Meet ou WhatsApp, o que eles quiserem. Vou sugerir o Google Meet. E aí, essas reuniões têm que ter uma duração, vou sugerir uma duração de 1 hora. Essa reunião tem que ter um determinado, alguns pontos a serem debatidos naquelas reuniões. E depois vou aplicar uma nova avaliação, a mesma coisa que eu faço atualmente. Quando é no ensino para adultos, é fácil. No caso de crianças, vai ter que ser em momentos síncronos, é a minha sugestão. O estudante do ensino fundamental não pode ficar sem a sua, sem uma orientação próxima, né, do professor. Ele tem que ter uma liberdade, isso foi uma das maiores descobertas de Carl Rogers. Você tem que descobrir qual é o nível de liberdade que é de forma autêntica que você pode oferecer para os seus estudantes, tá? Lisete, ótima pergunta, eu não li ainda, mas gostei. Durante a pandemia, estou percebendo que os alunos estão desanimados e ficando desacreditados. É verdade. Na verdade, é porque nós estamos enclausurados, né? Nós queremos o abraço, não só virtual, mas um abraço real. Quando as pessoas se tocam, elas, a relação entre elas é diferente. A nossa forma de comunicação perde bastante. Você não vê a leitura corporal da pessoa, ainda mais quando estiver com aquela máscara, que você vai perder mais de 70% da sua comunicação. Mas vamos lá, tá aqui. Qual dessas suas técnicas seria mais fácil ser utilizado no ensino fundamental e médio? Suma E, com certeza. Depois, Rei Rainha da Derivada, depois 300. Se você aplicar o Suma E, existe uma outra também chamada Holding, que você vai aplicar com facilidade. Mas, Lisete, acesse o canal do YouTube aí. Se você não quiser endereço, põe assim, ó. fantasticalizando.com/YouTube, ele já te manda para o YouTube, tá? Vai lá que eu explico passo a passo como fazer essa metodologia. Suma aí, vai mudar a sua vida. Aplica lá, você vai gostar. Messias está de volta aí, atrapalhando a nossa conversa. Diga. Estou de volta, Ricardo. Agora a gente precisa fazer aquela escolha, Ricardo. Eu até mandei para vocês já 3 excelentes respostas sobre aquela mensagem que a gente pediu no formulário. Como que vai funcionar? Eu vou ligar para essa pessoa. Isso. E vou bater um papo rápido aqui com ela. E aí, se essa pessoa, além de ter uma excelente frase, ela está candidata, né? Se ela tiver, já é assim, ela tem que tirar 7, já tirou 6,9. Então, eu vou ligar. Se ela for super animada, vai ganhar um prêmio. Já pode falar qual é o prêmio? Qual é o prêmio? O prêmio é, para quem achou interessantíssima a palestra, vai ganhar um livro do 300. Ótimo! Então, peraí. Deixa eu ver se você mandou mesmo. Você mandou no meu WhatsApp? Sim. Eu mandei 3 opções. Então, peraí. Deixa eu colocar aqui. Vamos lá. Pessoal, seguinte. Se essa pessoa atender o telefone, eu vou conversar sobre... Vou pedir para ela mandar uma mensagem de carinho, de incentivo aí para os outros professores que estão nos assistindo. Se ela responder de forma positiva, além dessa frase belíssima que ela colocou aqui, vai ganhar um e-book do 300. Tem que ser e-book, né, ô Messias? Isso, o e-book, porque a gente já consegue entregar hoje ainda para ela, né, professor? Ela não precisa ficar guardando. Excelente, então peraí. Qual que é o código aí, só para eu saber se essa pessoa foi daí ou não? O código aqui é 64. Ixi, então é 64. Não. Mas tem outros DVDs aí também, professor. Deixa eu ver. E tem mesmo. Nossa, então esse aqui... Dá para fazer 2. Hã? Dá para fazer 2, né, Ricardo? Pelo menos 2, vamos lá. Ó, sim. Vamos ver se vai atender. Colocar no Viva Voz, hein? Eu não acredito que eu recebi uma ligação. Lívia!
É você? Não acredito, sou eu. Lívia, você, só para ter não certeza. Não acredito. Foi você que escreveu o seguinte: se encontrar isso, dificuldades hoje, mude a forma de encará-las. Em vez de sofrer com o desafio, agradeça e pense que ele veio para ajudar você a ser alguém melhor. É sua essa resposta? Essa mensagem é sua, Lívia? Mensagem. Então, parabéns, você acabou de ganhar um e-book do 300 da instituição. Manda uma mensagem para todos nós que estamos te ouvindo aí. Eu estou ouvindo dois áudios diferentes. É porque você está ouvindo do YouTube, tira do YouTube aí. Eu fiquei muito feliz, porque eu fiquei muito curiosa, né, com o livro, então eu fiquei muito feliz de ganhar. Muito obrigada, fiquei muito feliz mesmo. Obrigado, Lívia. Um abraço, viu? Depois a gente conversa mais. Manda um abraço aí para todo mundo que está aí na sua casa. Vai dar tudo certo aí. Nós vamos sair dessa pandemia. Ela foi só um tropeço, e quem tropeça e não cai, com certeza dá um passo mais adiante, viu? Um abraço. Temos tempo para mais uma, né, Ricardo? Tem mais uma? Sim. Pode ligar mais uma? Sim. Pessoal, quando a gente ligar, você tem que desativar o som do YouTube aí, porque senão você vai ouvir duas vozes distintas, vai ficar meio perdido, hein? Se ligar aí, você na hora, você já pausa não, só põe mudo aí. Você tem que ver que você está aparecendo aí numa transmissão. Deixa eu até verificar aqui, ó, nós temos 200 pessoas assistindo, excelente, ainda vai ter muito mais gente assistindo, vai ser ótimo. Então, peraí. Messias, posso ligar para a segunda pessoa? Sim, pode sim. Então tá. Ixi, esse aqui... Esse vai ser difícil, hein? Deixa eu verificar. Pôs um 9 a mais aqui, já estava certinho, né? Deixa eu descobrir quem é essa pessoa. Ótimo! Vamos ver a segunda pessoa que vai ganhar, se atender de forma animada. E se não atender, a gente já barra logo o e-book. Tem que ser assim, muito animado. Só para saber, se não atender também, tá fora, hein? Vamos ver. Nada. Ó. Henrique, é você? Sou eu, boa tarde, tudo bem? Boa tarde. Só para confirmar aqui, a sua frase é, para incentivar todos nós nesse momento, é não duvide do potencial de um professor. Ao retirar suas ferramentas, ele construirá outras. Bom semestre a todos, um abraço. Parabéns, Henrique, você ganhou. É o segundo premiado aqui do nosso... Parabéns pela palestra. Muito importante, com certeza vai ser muito gratificante poder aplicar esses conhecimentos. Obrigado, meu amigo. Deixa eu ligar para a segunda aqui, mas depois a gente conversa mais. Um grande abraço, viu? Foi um prazer. Manda um abraço para todo mundo aí. Obrigado pelo aprendizado. Obrigado, eu que agradeço. Segundo, agora acabou, infelizmente... Messias, vai liberar mais um? Como que é? Dá tempo de fazer mais um, Ricardo? Dá. Bora. Então, beleza. Então, pode fazer mais um. Então, mais uma ligação. Eu nem estou vendo ninguém mandando mensagem. Ah, tá aqui. Parabéns, Henrique. Tá todo mundo... Eliana tá chateada, não me ligou. A Leila fala, não é o meu... Beleza, vamos ligar agora. Quem ganhou o primeiro foi a Lívia. Ah, por isso que a Lívia está aqui falando. Terceiro, então. Obrigado, pessoal. Lívia, parabéns. Agora é o seguinte. Terceira e última.
Ixi, será que eu tenho crédito para ligar para esse pessoal todo aqui? Não sei não, hein? Um, dois, três, quatro. Um, dois, três. Tá certinho o telefone. Deixa eu verificar. O Noan falando, me senti igual a minha avó. Ô, Messias, a minha próxima palestra de 4h30, ela foi adiada, viu? Se você quiser liberar mais grana aí para eu sortear mais e-book, fique à vontade aí. Fala com a direção aí, que o pessoal tá gostando aqui, ó. Vamos falar Patrícia, com o me liga. Luciane, tá gostando também. O Noan falando, me liga, pelo amor de Deus. A professora Kátia, ó. Eu acho que tem que ser a pessoa mais divertida aqui no chat também. O que que você acha? Pessoa mais divertida aqui tinha que ganhar um e-book aí. Fala aí, fala aí com o pessoal que a gente vai. Quem é que tá liberando esses e-books aí? Então, nós estamos a partir, é claro, né, da vontade da Pró-Reitoria de Graduação, né, o Departamento de Inovação e Assessoramento Pedagógico, mas sem dúvida alguma com o apoio financeiro da Reitoria, né? Então, o Gilmar Vieira Ah, está com certeza. solicitando que a gente possa trazer esses brindes aí para todo mundo que está participando, né? Não, E vamos talvez. ligar para mais alguém aqui, ó. Coloca Isso. aí. Ó, mais esse e depois a pessoa que falou o comentário mais divertido aqui do. Tem que ter, olha só. Me liga, professor, liga, liga. Decide aí que eu vou ligar para a terceira pessoa. O combinado era três e só, hein? Dois ou três, mas está tão divertido que a gente vai ligar mais um. Deixa eu verificar se está certo esse telefone. E vai ser agora! Nada. Ó. Tá ligando o telefone de Alô? alguém. Elisa, é você? Elis. Aqui é o professor Ricardo falando, tudo bem? Ricardo Fragelli? Parabéns, você ganhou um e-book aí. Deixa eu só verificar se essa resposta, essa sua mensagem é sua mesmo, ó. Importante se colocar no lugar do aluno para perceber-se como professor. Revisar a própria prática pedagógica é necessário. É sua essa mensagem? Elis. Então, parabéns. Parabéns, obrigado pela mensagem, tá? Tenha um excelente semestre aí, eu tenho certeza que nós sairemos muito melhores do que quando aqui chegamos. Um grande abraço. Obrigada, foi um prazer assistir você. Um abraço. Um grande abraço, depois a gente conversa mais, tá? Vou Isso. conversar aqui para ver se eu convenço eles mandarem mais prêmios para o pessoal aqui. Um grande abraço, até a próxima, tchau. Ricardo, vamos fazer o seguinte, então. Tchau, Você já deu uma olhada nas mensagens do chat, aí, então a gente vai deixar para você escolher uma que você achou mais interessante que tenha sido premiada ainda. É justo. Porque você não conhece que todo mundo. presente de grego Se é você esse? Não. Não, vocês decidem aí. não conhece, é justo. Né? Não. Seria mais justo que você escolhesse, porque você não conhece todos eles, né? E vamos fazer o seguinte também, Ricardo. Nós teremos mais brindes durante a semana, não só hoje, mas durante os outros dias da nossa jornada. A gente vai ter outros brindes para os docentes do Encerrado também, né, que vão estar participando de todos os outros momentos. Eu aproveito aqui para agradecer, talvez você ainda tenha mais um pouquinho de fala, mas eu aproveito para agradecer muito mesmo a todos os professores que nos acompanharam, principalmente os professores dos colégios, das escolas, aqui de Guaiatuba, de Morrinhos, de Itumbiara, da região, todo mundo que nos acompanhou. Eu vi gente de Alagoas aqui, de Florianópolis, Santa Catarina, muita gente de todo o Brasil no chat, e a gente fica muito feliz com isso, então a gente agradece muito a todos vocês. E a gente agradece também, Ricardo, principalmente em nome do Rickselli Ávila, o pró-reitor de ensino e graduação. Eu gostaria de agradecer muito ao seu sim para estar aqui conosco hoje, nesse dia que foi tão especial para nós, uma abertura fantástica dessa jornada tão importante nesse momento que a gente passa. A gente acredita que os desafios são enormes,
mas agora a gente tem muita força e a gente pode superar todos eles. Então a gente agradece muito mesmo essa oportunidade de te ouvir, né? Eu estou ouvindo mais uma vez, mas muita gente que te ouviu pela primeira vez, eu tenho certeza que isso foi motivador, que vai ser incrível e vai transformar muito a vida de cada um de nós. Então a gente agradece muito mesmo, em nome de todo o departamento, o DIAP, a Pró-Reitoria de Graduação e da Reitoria, no nome também do nosso reitor Gilmar Vieira Rezende. Muito obrigado, vou deixar com você essa difícil missão de escolher esse eleito aí. Eu vou fazer o seguinte, eu vou te mandar, é porque o mais legal é telefonar, então eu vou te falar aqui. Ó, o Eduardo tá falando aqui, ó, Messias disponibiliza as mensagens de motivação para todo mundo. A minha ideia era fazer um painel, faz um painel virtual aí, manda para todo mundo. Excelente ideia, vamos fazer isso. Eu vou telefonar para mais uma pessoa, você me manda, vê se você tem o telefone dessa pessoa aqui, Messias, eu vou te mandar aí no WhatsApp, se você souber o telefone dela, manda para mim, se não souber. Mando agora, só um instante. Alguém já mandou aqui. Eita, não sou eu. É o seguinte, eu vou ligar para essa pessoa. Ó. Já mandei aí. Ah, é? Então, pera aí que eu vou ligar para essa pessoa. A última, né? Porque a gente tem que fazer... Tem outras atividades, né? Então, eu vou ligar para essa pessoa aqui. Ixi, tá dando tudo errado aqui, hein? Mas você me deu um telefone que não é do Brasil, não, ué. É assim. Nossa, agora eu tô sem grana mesmo. Vamos ver agora. Último telefonema agora, hein? Vamos lá. Vê se vai tocar o seu, hein? Esse é longe, hein? Ó. Eu falei que eu não tenho áudio. Noan, é você? Você tá falando de onde? Alô? Alô, você tá falando de onde, meu amigo? Ah, que beleza! Então, prazer. Foi ótimo ter você aí, você animou o chat aí com as suas mensagens. Você foi considerado a alma do chat. Você ganhou aí um e-book também, viu, do pessoal da Unicerrado. Espero que você curta bastante e aplique aí o 300 nas suas matérias aí. Eu creio que vai ser bem divertido. Valeu, meu amigo! É só porque a gente manda que o final é mais feliz. Com certeza. Grande abraço, Tom. Até a próxima. Valeu. Então tá aí. Creio, dava para ficar aqui muito mais tempo, né? Só que, poxa, eu queria mandar um aqui para muita gente, mas acho que já tá bom. Tá perfeito. O pessoal tinha votado nele. Foi o Noan mesmo. Tinha gente aqui que tava do Rio de Janeiro. Mas enfim, é isso. Foi um prazer estar com vocês. Messias, foi um prazer. Obrigado pelo convite. Sempre que me chamar, estarei com vocês. O prazer foi todo nosso, professor. E a gente fica muito feliz mesmo, muito honrado, né, de ter esses 5, como eu disse antes. E principalmente porque a gente sabe que essa identidade que nós criamos, né, principalmente através dessas experiências que nós fizemos, vários professores já tiveram a oportunidade de te ouvir. E agora, talvez tudo, né, o corpo docente do Unicerrado e professores da região vão cada vez mais levar adiante essas metodologias que vão, sem dúvida alguma, ajudar todos nós. A gente agradece mais uma vez por esse sim, tá? E as portas estão sempre abertas para você sempre que
quiser vir aqui falar um pouquinho com a gente, quem sabe agora no futuro próximo, seja de forma presencial, né, com todo mundo sentindo o calor humano ali. Não é isso, professor? Com certeza. Obrigado, meu amigo. Tchau para todos. Foi um prazer. Até a próxima. Tchau, professor. Obrigado a você. E eu agradeço agora a todos vocês que assistiram até aqui conosco. Muito obrigado pela companhia de vocês no chat. O chat foi muito movimentado, todo mundo participou muito. Eu agradeço muito a participação mesmo, principalmente dos professores que não são corpo docente do Unicerrado e ainda assim esteve aqui prestigiando esse nosso evento. E agradeço a vocês, todos os professores do Unicerrado, que estão iniciando essa segunda jornada pedagógica. Muito obrigado. À noite nós temos mais programação e no decorrer da semana também. Nós ficamos por aqui. Um abraço a todos, que tenhamos um excelente semestre. Tchau.